Outro tipo de conhecimento é conhecido como conhecimento religioso ou também teológico ou mítico. Esse conhecimento ele é obtido por meio da fé humana na existência de muitas divindades, de seres sobrenaturais. E também esse conhecimento se caracteriza por é, verdades que não são verificadas cientificamente. Elas são transmitidas também de geração em geração, mas são baseadas em relatos de escritos sagrados. Um exemplo claro são as Sagradas Escrituras a Bíblia. É, em que é, ensinamentos é, de é, pessoas responsáveis por fatos ligados à igreja são transmitidos por meio de, de histórias, por meio de, de narrativas. Esse tipo de conhecimento ele está relacionado a é, informações que são regidas pela fé, evidências que são regidas pela fé e a obra de Deus é considerado o verdadeiro conhecimento, a fonte do verdadeiro verdadeiro conhecimento religioso. Quando esses conhecimentos religiosos eles são organizados e sistematizados em uma corrente doutrinária, este conhecimento transforma-se em uma religião que às vezes é institucionalizada como por exemplo o budismo, o judaísmo e o é, taoísmo e etc. É, tem, existem vários textos representativos desse tipo de conhecimento, como por exemplo o livro de Mormon, dos mormons, o livro dos espíritos do espiritismo, é, a torá do judaísmo, o alcorão do islamismo, dentre outros. É, Para que vocês vejam na prática esse tipo de conhecimento, eu sugiro que vocês assistam ao filme O Nome da Rosa. Neste filme, é, esse filme mostra o trajeto de um monge, William de Baskerville, tentando mostrar, provar, descobrir quais as causas de vários assassinatos que é, ocorreram no mosteiro beneditino lá no século XIV. É nessa busca que, que esse monge faz, ele se vê por vezes é, em situações complicadas porque há vários, é, várias pessoas que tentam impedir as suas investigações porque acreditam que essas vão de encontro aos dogmas religiosos. Elas levam a questionamentos relacionados a verdades que são tidas como. É, definitivas e que podem tornar os fiéis, é, levar os fiéis a questionarem a existência de Deus, questionar os dogmas que a eles são transmitidos. Muito bom filme, assistam.